Alô, amigos telespectadores da TV Mocinha. Programa Alcir Mazzanella trazendo notícias empresariais, meio ambiente, variedades e muito mais. Programa Alcir Mazzanella aqui na TV Mocinha. O melhor da região passa por aqui. No programa de hoje eu vou conversar sobre Fundo para Infância e Adolescência. Após os comerciais eu converso com a madrinha Carla Busato Adami. Voltamos já. Atrás de cada porta há um mundo desconhecido, história ou mistérios. Mas abrindo a porta certa, você encontrará conforto e felicidade. Conheça a Inovatore, nova linha de portas verde, modificando o conceito de portas revestidas. Inovatore, durabilidade, beleza garantida, design moderno e sustentabilidade. Verde. Abra suas portas para o conforto e a comodidade que a Reunidas oferece, você já conhece. Agora você pode contar com tudo isso e muito mais para comprar sua passagem pela internet na Reunidas Online. É fácil, prático e seguro. Acesse reunidas.com.br, consulte os destinos e horários e pronto. Compre sem sair de casa pela internet na Reunidas Online. Praticidade, segurança e mais agilidade para você fazer sempre uma boa viagem. A palavra Alcácer define os mais belos palácios da Europa. No Alcácer Hotel Caçador, você poderá desfrutar de diversas opções de hospedagem. Apartamentos standard, excelente conforto e praticidade. Apartamentos de luxo, para que se possa sentir o aconchego que procura. Suíte. O luxo de nossas acomodações para quem procura conforto e excelência. Avenida Barão do Rio Branco, 1240 Caçador. Alcácer Hotel, conforto e fidalguia. Sinta-se em casa. A 50 metros da praia você encontra o que precisa. Um restaurante com buffet completo e diferenciado todos os dias. Tudo muito bem elaborado e preparado com carinho para você se sentir em casa, fora de casa. Venha e desfrute do melhor. Rua 1500 Centro. Restaurante Marias. Minha família é o meu tesouro, está no coração. Sua saúde é a minha grande preocupação. Por isso o nosso plano de saúde é a Agemed. É o mais completo, é o mais em conta. A vida ensina, recomenda e pede. Quem ama a família faz um plano Agemed. Mude para a Agemed, é o mais completo. No programa de hoje, Fundo para a Infância e Adolescência, a FIA, esse movimento fantástico, que é nacional, estadual e municipal. Ao meu lado está a madrinha da FIA, minha amiga Carla Busato Adami, advogada, empresária, mãe de dois lindos filhos, esposa de um grande amigo. E com todos esses predicados, eu tenho a alegria de tê-la como amiga. Bom te ver. A satisfação é minha, tenho certeza absoluta disso. Obrigada da mesma forma. Tudo em ordem, tudo graças bem, a Deus. Sempre muito elegante. Correndo bastante, na verdade, né? Que bom. Sempre ajudando muito as pessoas através do trabalho que eu sei, tenho acompanhado. E acho isso louvável. E realmente é agradável a gente saber e ouvir falar do casal José e Carla Adami. Tudo que eles fazem em prol da comunidade. Hoje, você, mais um cargo que você assume definitivamente para poder trazer respaldo àqueles que mais necessitam, que é adolescentes. É, na verdade, Alcir, eu fui tomada por extrema alegria e, na verdade, eu me senti comovida com o convite. Porque o que vem a ser o FIA? O FIA é um fundo, né, destinado a
auxílio realmente das crianças abandonadas, as crianças que sofrem agressões sexuais, as crianças que não têm lar para ir, as crianças que estão com problema de drogadição, então que cometem atos também infracionais. Realmente é uma campanha muito boa, é muito bonita e necessária, na verdade. O que a gente observa é que a lei prevê que tanto a pessoa física quanto a pessoa jurídica pode disponibilizar uma parte do seu imposto de renda fazendo doação para o FIA. Né? Qual é esse percentual? O percentual é assim, as pessoas jurídicas 1% e pessoa física 6%. Na verdade, o que a gente gostaria que as pessoas compreendessem é que elas não vão tirar nada do seu caixa do operacional. Elas, na verdade, vão só deixar de contribuir com aquela parcela que se cria direto para o governo federal e esse valor, então, fica no município para as obras aqui necessárias. Pois é, Carla. Então, a parceria, eu sei que existem parceiros que vêm realmente trazer respaldo para a FIA e você como madrinha, com certeza. Dinda! A Dinda, sempre Dinda. Vai ser muito bacana. Eu gostaria que você desse, talvez, existe uma conta bancária, sim, onde as pessoas poderão fazer seus depósitos. Eu sei que existe um contador que vai também respaldá-la, sim, para que os empresários possam ter esse respaldo total para que possam fazer essas doações. Como é que vai ser tudo isso? Assim, na verdade, Alcir, as empresas têm, seus próprios contadores. E através desses contadores vai ser feito desconto, então, para que vá a conta do FIA, né? A pessoa física também que queira doar, conta do Fundo da Infância e da Adolescência de Caçador, cujo CNPJ 19097-514-001-53, do Banco do Brasil, agência 03751, conta corrente 422-4668. Que beleza. Eu sei que você, como madrinha, e sei que você é muito atuante. Eu sei que quando você pega alguma coisa, você gosta de ir profundamente. E eu sei que você vai visitar as creches. Como é que vai ser isso? Pois é, eu pretendo conhecer essa realidade de perto. Algumas delas eu já conheço, mas gostaria realmente de estar empenhada no projeto como um todo. Não só como madrinha que possa ir junto às empresas para angariar fundo, para fazer essa busca, na verdade. Eu quero sim conhecer qual é a realidade dessas crianças. Há pouco fui surpreendida com a informação de que uma criança do Castelhano, em um projeto, não conhecia o que era pizza. Conhecia pizza? É uma coisa tão, tão comum para nós. E quero então reconhecer realmente como é que eles vivem. Se tiver a oportunidade, quero levar meus filhos para que eles possam conhecer como é que as crianças vivem. Eu sei que os teus meninos estudam e no colégio que eles estudam são admirados pela sinceridade, pela forma em que eles atuam e respeitam os coleguinhas. Isso é uma coisa muito bacana e isso é educação. Na verdade a gente preza por isso. Nós sempre dissemos a eles que nós somos o que nós somos e não o que nós temos, né? Aí parte a igualdade de todos eles e realmente eles são crianças especiais. Eu quero me oferecer a você para acompanhá-la com o nosso programa, nas visitas em algumas creches, para que nós possamos levar essa informação para o meu público de todo o Brasil e dizer da importância que a FIA tem dentro de cada um de nós e da importância que existe das pessoas que labutam e que fazem acontecer esses eventos, essas ações fantásticas. Muito obrigada, Alcir. Fico realmente feliz e emocionada porque juntos vamos conhecer uma realidade de caçador e trazer para que outras pessoas também possam ver como as pessoas vivem. Breve estarei mostrando para vocês em todo o Brasil. Carlinha, foi um prazer muito grande, um abraço, um beijo no coração do José, dos meninos, de todos vocês e você também, que você é uma adorável e maravilhosa amiga. Muito obrigada, Alcir, da mesma forma, você para nós. Sucesso. Obrigada para você também. E eu volto em seguida trazendo para vocês mais um entrevistado na tarde de hoje. Atrás de cada porta, há um mundo desconhecido. História ou mistérios. Mas abrindo a porta certa, você encontrará conforto e felicidade. Conheça a Inovatore, nova linha de portas verde, modificando o conceito de portas revestidas. Inovatore, durabilidade,
beleza garantida, design moderno e sustentabilidade. Verte. Abra suas portas para o conforto e a comodidade que a Reunidas oferece, você já conhece. Agora você pode contar com tudo isso e muito mais para comprar sua passagem pela internet na Reunidas Online. É fácil, prático e seguro. Acesse reunidas.com.br, consulte os destinos e horários e pronto. Compre sem sair de casa pela internet na Reunidas Online. Praticidade, segurança e mais agilidade para você fazer sempre uma boa viagem. A palavra Alcácer define os mais belos palácios da Europa. No Alcácer Hotel Caçador, você poderá desfrutar de diversas opções de hospedagem. Apartamentos standard, excelente conforto e praticidade. Apartamentos de luxo, para que se possa sentir o aconchego que procura. Suíte, o luxo de nossas acomodações para quem procura conforto e excelência. Avenida Barão do Rio Branco, 1240, Caçador. Alcácer Hotel, conforto e fidalguia. Sinta-se em casa. A 50 metros da praia você encontra o que precisa. Um restaurante com buffet completo e diferenciado todos os dias. Tudo muito bem elaborado e preparado com carinho para você se sentir em casa, fora de casa. Venha e desfrute do melhor. Rua 1500, Centro. Restaurante Marias. Minha família é o meu tesouro, está no coração. Sua saúde é a minha grande preocupação. Por isso o nosso plano de saúde é a Agemed. É o mais completo, é o mais em conta. A vida ensina, recomenda e pede. Quem ama a família faz um plano Agemed. Mude para a Agemed, é o mais completo. Bom, e neste evento aqui, onde se procura sempre respaldar os adolescentes através de pessoas que labutam e torcem para que tudo isso aconteça de forma positiva, o prefeito municipal da cidade de Caçador também é um espectador e apoiador de todo este evento. Beto, prazer em te ver e parabéns realmente por mais esta iniciativa. Alcir, prazer é meu, né, de estar novamente com vocês aqui e falando ao teu programa. E agradecer sempre a oportunidade que você tem nos dado e passar as informações das ações do município. E essa é mais uma ação feliz, né? Eu tenho aqui que parabenizar toda a equipe da Beatriz, a nossa secretária de assistência social, que tem feito um grande trabalho, tem feito muito nessa área. E não seria diferente agora, no momento que estamos na hora do pessoal fazer a sua declaração do imposto de renda e também esse programa do FIA, que é da infância e adolescência, que tem uma importância extrema. Nós sabemos aqui o problema do nosso município, embora a gente sempre está na zona de conforto, achando que está tudo bem, mas a violência continua e não tenho dúvida que essa ação que está sendo desencadeada hoje, ela vai ter um resultado muito positivo. Nós, como governo, nós temos que propiciar o melhor para a comunidade de Caçador. Bom, e esta orientação ao empresário, esses 2%, é 2% que pode ser transformado isso num futuro muito agradável ao adolescente, realmente isso faz parte. Tanto faz você pagar o governo, como você deixar essa verba na sua cidade para prestigiar esses adolescentes. Eu acho isso fantástico. Acho que se todos os empresários se conscientizarem desta forma, nós teremos um futuro melhor. É isso aí, Alcir. E você veja a situação que está sendo colocada. Pela primeira vez, nós estamos então dando esse passo, quando a secretária Beatriz trouxe que nós teríamos uma pessoa da sociedade civil
representativa do nosso município, que é a madrinha, que hoje é a Carla Adame, que está fazendo esse trabalho junto às empresas, trazendo aqui o Bertotto, que é um contador, que vai fazer todo esse trabalho junto às empresas e também às pessoas físicas. Isso aí é uma inovação no governo, uma ação da nossa secretária e toda a sua equipe, que certamente vai trazer grandes benefícios. E aqui você já tem acompanhado a iniciativa dos empresários, temos a SIC, AMP, CDL, a todas as entidades representativas de classe fazendo um trabalho junto. Isso desde o início do meu governo, a gente procurou então agregar tudo isso, aglutinar as pessoas e principalmente aglutinar recursos para que a gente tenha uma ação eficaz, eficiente, efetiva, e isso tem acontecido. E essa é mais uma ação, uma iniciativa desse governo, das secretarias, e principalmente aqui eu tenho que sempre agradecer aos empresários que não têm medido esforço para nos ajudar. E a gente sabe que a prefeitura vive numa situação, e isso no país todo, sempre com recurso muito limitado, e não fossem essas ações nós não teríamos esse resultado que estamos tendo em Caçador. É verdade. Vamos lá, um abraço para você, Beto, prazer em te ver. Um abraço, obrigado e sucesso sempre. Tudo justo. Tudo justo e perfeito. Bom, a secretária Beatriz, que está aqui ao meu lado, é uma das entusiastas deste evento, do Fundo à Infância e Adolescência, e de que uma maneira muito propícia para que nós possamos definitivamente dar uma cultura superior a esses adolescentes, e que eles serão o nosso futuro, com certeza, lá na frente, não acha você, Bea? Com certeza. Então hoje, né, Alcir, nós estamos fazendo aqui o lançamento da campanha do FIA, do Fundo da Infância e Adolescência 2014, que é uma proposta do Conselho Municipal dos Direitos da Criança e do Adolescente, que é formado por entidades governamentais e não governamentais, e do qual nós fomos agraciados de termos como madrinha desta edição a senhora Carla Busato Adame, do qual aceitou. E hoje nós estamos fazendo o lançamento com todos vocês aqui, todos os nossos convidados, imprensa falada e escrita. E o que tem a ver o fundo, né? O Fundo da Infância e Adolescência, o FIA, nós temos 23 anos de FIA a nível nacional. 23 anos já? Sim, 23 anos. Nós temos de ECA 24 anos e de FIA 23 anos, que é um fundo. O Fundo da Infância e Adolescência do município de Caçador é um fundo próprio, com CNPJ próprio, do qual todo o recurso, toda a restituição de imposto de renda vai para este fundo. Através deste fundo, as entidades não governamentais, representada pela sociedade civil, apresenta os seus projetos junto ao conselho, e o conselho assim delibera para fazer um atendimento junto à criança e ao adolescente do nosso município. A nossa meta é, nós temos hoje uma proposta de 1.200 crianças indiretamente atendidas pela rede não governamental, e do qual nós ficamos muito felizes, porque nós sabemos que enquanto ser humano, enquanto assistência social, enquanto todas as pessoas, nós precisamos do apoio de todo mundo. E é uma esperança muito grande. Muito grande. Esta proposta do fundo, deste lançamento, é do município, é para todos aqueles que precisam e estão inscritos em alguma atividade não governamental. Então, todos são responsáveis pelo Fundo da Infância e Adolescência do nosso município, e nós ficamos muito felizes hoje de nós termos um grande público aqui. Trazemos esta proposta que veio dar muita ênfase, assim que nós temos agora a nossa madrinha do fundo, né? Ficamos muito agraciados, que Deus abençoe ela, em nome de todos. Falando em nome do Conselho Tutelar, em nome do CMDCA, em nome do FIA, do próprio fundo, em nome da Secretaria de Assistência, nós ficamos agraciados e sabemos que vai ser um bom trabalho juntos. Eu não tenho dúvida disso, e a esperança de todos nós é que essas crianças sejam o futuro próximo do nosso país. Com certeza, Alcir. Obrigado por ter nós vindo. Nós que agradecemos mais uma vez. E voltaremos em outro lugar, sempre trazendo para você mais informações em todo o Brasil. Um abraço, até já.
Bom, para finalizar o programa, eu recebo aqui hoje, para nós, um dia festivo, porque quando se reúnem pessoas interessadas em resolver o problema que os políticos às vezes não resolvem e que as pessoas, de uma forma muito positiva, se unem para resolver. A FIA é um caso desses. A diretora da CEAS, que está aqui ao meu lado, a Maria de Lourdes Cerati, a Malu, está aqui muito feliz também pela participação e a receptividade desse público todo, trazendo sempre uma alegria e respaldo para que as coisas aconteçam. É verdade, é uma energia muito grande que a gente sente, e Semana da Madrinha, muito bem escolhida, né? Que traz uma nova característica a essas promoções que a gente há muitos anos vem fazendo, né? E o FIA é um fundo que eu considero assim, uma oportunidade para que as pessoas que podem, né, que têm uma condição de vida melhor, né, deixar como incentivo fiscal a sua contribuição para os projetos sociais que atendem criança e adolescente na sua cidade, aqui em Caçador. Bom, e a CEAS, como é que vai? Eu sei que a CEAS também tem um segmento praticamente próximo a este caso aqui. Exato, nós atendemos hoje, eu diria, somos a maior ONG que atende criança e adolescente em Caçador. Atendemos mais de 1.200 crianças. 1.200? É verdade. São 8 creches e estamos abrindo em parceria com a prefeitura até início do ano que vem mais 4. Né? Então esse número em breve aumenta bastante. Claro, o poder público ajuda muito, é o maior parceiro, né? Mas toda contribuição que vem de fora da sociedade civil é fundamental. Bom, essa sociedade civil que você fala, que eu acho que é importante a participação deles para que nós possamos definitivamente resolver este problema seríssimo, para que esses adolescentes tenham definitivamente uma cultura e que essa cultura transforme-se em segurança para o nosso país. Exato. Além da cultura, tem oportunidades, né, de vivenciar uma condição de vida mais digna, né? Com acesso à educação, com acesso às coisas boas que a vida oferece para nós e que ofereça para todos, né? Muito bem, Malu, prazer em te ver, um abraço muito grande, felicidade. Muito obrigada, e contamos com a colaboração de toda a sociedade caçadorense. Muito bem, um abração para você. Pessoal, um abraço, até a próxima oportunidade. Tchau, tchau. What is this I'm feeling?